Momento natureza, focando aqui um pouco aqui para pegar os pássaros aqui na parte aqui onde tem os galhos secos do pé de abacate aqui no meu quintal. Aqui eu deixo preservar essas árvores aí que é para os pássaros ficar pousando. Ali o registro ali das rolinhas, chegou mais um pássaro ali que eu não sei o nome, ainda vou aprender mais que é para poder. Pronto, fez o voo dele, ó. Parece um bem-te-vi, né? Não, não é um bem-te-vi. Ele voltou pro canto dele lá. Pronto. É bom demais apreciar. Aqui é o quintal da minha casa. Eu gosto de preservar um pouco de árvore, apesar do quintal não ser essa extensão tão grande, mas eu preservo umas árvores que é para os pássaros pousarem aqui nessas árvores aqui do quintal. Eu tenho um pé de acerola aqui embaixo, ó. Pronto, mais um pouquinho abaixo. E vamos voltar lá para os pássaros novamente, ó, para as rolinhas. Canto do galo agora. Não vou me aproximar muito, que é para elas não se espantarem, né? Não ficarem espantadas. Tempo de chuva, véspera de Natal. As rolinhas estão lá, só repousando. Chegou mais um. E é isso, gente. Esse é o conteúdo de hoje. Conteúdo aqui do canal Luiz Marcos Comunicação e Cultura. E amando as coisas maravilhosas da natureza também. Um abraço a todos, se inscrevam, compartilhem, curtam e divulguem o nosso canal, que é um canal que é cultura, é comunicação e cultura. E esse que vos fala aqui ama demais a natureza também. Um abraço a todos, bom dia, boa tarde, boa noite, não sei o horário que você vai ver esse vídeo. E desde já, voto de Feliz Natal a todos.